Vamos para casa, vamos! Está bem? Vamos embora! Por favor, vamos para casa, está bem? Vamos embora! Está bem? Vamos embora! Por ele na frente também, o outro da Vamos fechar aqui embaixo. De maneira que não haja. Oh, Sr. Orlando, vamos fechar aqui em cima, vamos fechar aqui embaixo. Aqui nesta zona.